Conheça. Oi, eu sou o Pablo. Meu nome é Tairone. Eu sou a Nicola. Eu sou a Tasha. E meu nome é Austin. E eu sou... Os Backyardigans está chegando em breve no Clube Discovery. Podemos cantar, dançar e ir para as novas aventuras. Os Backyardigans, de segunda a sexta, às 9 da manhã, no Clube Discovery. Mostre como é ser um grande garoto. Eu tenho só 4 anos, todo Caju, está chegando com os dias no Clube Discovery. Vamos para as aventuras novas com Caju. Que nós precisamos procurar com os novos episódios de Caio todos os dias no Clube Discovery. Sou eu! Trouxemos o New Civic para enfrentar seu maior concorrente. Civic 2010, incomparavelmente irresistível. Pink, conte uma história. Pink sempre tem uma história. Pink, Pink, Doo. Ela é muito especial. Essa é a Pink. Ele gosta de fazer as coisinhas loucuras. Pink, Pink, Doo. Seu irmãozinho Tyler, um pouquinho bem contente. Pink é mesmo muito inteligente. E ela enche a sua cabeça. Com os novos episódios de Pink Dink Doo todos os dias por Discovery. Quem não tem cão, caça com gato. Mas por aqui, cão é o que não vai faltar. Quem quer brincar de pega-pega? Vem aí, Escola pra Cachorro. Quantos minutos você quer no seu plano de celular? Torpedos? Internet no celular, você quer? Escolher de verdade é poder montar seu plano com o que você mais usa e mais precisa. Ter muito mais opções. De ideia, experimentar de novo. Escolha só, Claro. Adivinha quem é essa criança? Mas é claro, é um popoyô. Está chegando em breve no Clube Discovery. Podemos aprender coisas, rir e dançar. Vamos procurar por os novos episódios de Pocoyo. Todos
todos os dias no Clube Discovery. Crescendo, xeretando, sou Caio. Coisas na vida.